Diogo Sumiu, com Fernando Barra. Fernando Barra está aqui conosco para mais um Meu Emprego Sumiu. Barra, que é especialista em tecnologia e inovação, autor do livro Meu Emprego Sumiu. Tudo bem, Barra? Bom dia, bem-vindo. Bom dia, Nonato, Michele e a todos os ouvintes. Um prazer estar mais uma segunda-feira aqui com vocês. Você sabe que eu encomendei, O Barra já falou que vai entregar o conteúdo encomendado na semana passada, que é a respeito de novas profissões que estão surgindo aí nessa era de inteligência artificial, inclusive engenheiro de prompt. Mas eu queria começar hoje com… A gente vai falar sobre isso, mas antes falar um pouquinho a respeito dessa treta, essa guerra. Para quem ficou offline no fim de semana, talvez não tenha acompanhado os últimos capítulos da treta entre Alexandre de Moraes e Elon Musk. É um jogo de braço lá que tende a não dar em absolutamente nada, mas que chama atenção, porque afinal eles estão se agredindo publicamente através das redes sociais e através também de processos de investigação. É isso, Barra? Bom dia. Bom dia, Michele. A treta começou no final de semana, sexta-feira à noite, sábado, quando o Elon Musk comentou uma publicação do ministro perguntando por que tanta censura no Brasil. E por mais que seja uma treta que possa não dar em nada, hoje é um dos assuntos mais comentados no mundo dentro do Twitter, porque é a primeira vez que vê uma rede social falando e ameaçando um país democrático, né? O Brasil já respondeu, o ministro quer desativar o Twitter no Brasil, o que seria um ato antidemocrático. Já tivemos algo parecido. O grande questionamento do Elon Musk é porque o Brasil já pediu diversas vezes o cancelamento de diversas contas de brasileiros que são da extrema-direita e acabam ameaçando a democracia no Brasil, entre eles Luciano Hang, dono da Havan, o youtuber Monark, estão com suas contas bloqueadas. E o Elon Musk decidiu desbloquear essas contas e publicar todos os documentos, inclusive a multa diária de R$100 mil colocadas pelo Brasil contra esses influenciadores, contra o Twitter, onde o segundo Elon Musk ele fez uma comparação de todos esses pedidos com a nossa Constituição e, segundo a visão dele, nada impede a nossa Constituição dessas pessoas utilizarem uma rede social. As disputas por redes sociais ao redor do mundo começam cada vez a crescer. O fato é que elas são governadas ou pelos Estados Unidos ou pela China e cada país quer começar a colocar o seu controle. Qual será esse controle? Ainda há uma grande dúvida de como a gente pode seguir. O Twitter tem três caminhos agora, né? Primeiro, ele quebrar todo o sigilo dessas medidas e desses processos, foi o que o Elon Musk disse que iria fazer, ou ele pode simplesmente descumprir as decisões e liberar as contas desses influenciadores e aí conseguir uma grande guerra e disputa com o nosso STF, ou simplesmente entrar na justiça e pedir para ser revisto todas essas restrições e multas. O que vai acontecer ainda é uma grande dúvida. O fato é que o Elon Musk não está no Brasil, não é um cidadão brasileiro e ele não está debaixo das nossas leis. Vamos acompanhar toda essa novela que está crescendo cada vez mais nas redes, principalmente no Twitter. Hoje é o tópico mais comentado depois de um fim de semana entre Alexandre de Moraes e Elon Musk. Ontem, inclusive, à noite, como resposta, o ministro Alexandre de Moraes determinou justamente a inclusão do Elon Musk como investigado no inquérito que apura a existência de milícias digitais antidemocráticas e também o financiamento. Mas, como você disse, ele não está sob a legislação brasileira, então praticamente não tem validade nenhuma isso lá nos Estados Unidos. E você veja como é difícil, né, você ter uma regulação global desse cenário que o Fernando está descrevendo aqui para a gente. Muito complicado, porque cada país tem lá as suas leis e a gente tem que se adaptar a elas, né? Mas globalmente é muito complicado. Imagina você ir num país, sei lá, do Oriente Médio, onde você não tem o X por lá, ou você não tem alguma outra rede social, elas são banidas. Você tem que se adaptar a isso. E o mesmo ocorre em relação aqui ao Brasil, né? Enfim. Agora, ô Barra, vamos falar um pouco desse engenheiro de prompt que você e Michele nos aguçaram a ideia na semana passada? Vamos sim, o tema da nossa coluna é Meu Emprego Sumiu. Eu sempre trago as profissões que estão desaparecendo, nada mais justo do que trazer também as profissões que estão surgindo.
E com a chegada da inteligência artificial, como a gente já comentou aqui inúmeras vezes, no ano de 2023 foi uma descoberta curiosa diversos brasileiros, para não falar milhões de pessoas ao redor do mundo, testaram essa tecnologia em casa, nos seus aparelhos celulares, para ver como ela funciona. E agora essa tecnologia começou a invadir as empresas. E para que ela funcione muito bem dentro das empresas, alguns novos cargos estão sendo surgidos. O mais famoso, que traz esse nome pomposo, é o engenheiro de prompt. Nada mais é, se a gente fizer uma metáfora aqui, imagina que você tem acesso a um grande gênio que pode te responder qualquer coisa que você tenha interesse, mas ele só responde aquilo que você pergunta e você precisa saber falar a linguagem dele para poder fazer a pergunta. O engenheiro de prompt é esse tradutor, é alguém que aprende a conversar com a máquina, conversar com a inteligência artificial, sabe falar a língua dela e extrair da inteligência artificial as melhores perguntas. Então ele vai aprender a criar estas perguntas, é ele quem vai criar as perguntas para a empresa, ele testa os resultados. Vale lembrar aqui que a inteligência artificial generativa, essa do ChatGPT, do Google Gemini, nem sempre traz uma resposta correta, então ele vai validar essa resposta, ele precisa ter um pensamento crítico. Ele ensina e treina outras pessoas da empresa a fazer a pergunta e ele começa a melhorar a inteligência artificial. Parece simples, mas é uma habilidade que praticamente nós não aprendemos na escola. A escola sempre nos forçou a trazer as respostas e não criar as perguntas. E sempre resposta decorada. Quem decorava a resposta certa tinha a nota correta. Então, agora surgiu esta nova profissão. Só aqui no Brasil, já no LinkedIn, nós temos 2.490 vagas abertas neste momento. Então, é um momento que quem chega primeiro, estuda e aprende a utilizar a inteligência artificial, vai encontrar boas oportunidades. Os salários estão em média entre 8 a 20 mil reais, dependendo do seu nível de senioridade. E embora tenha o nome de engenheiro, como a demanda é muito grande, ainda não existe uma engenharia de prompt nas faculdades. Então é possível você aprender através de cursos não regulamentados e começar essa jornada dentro da empresa. Claramente que quem tem um bom português, sabe se comunicar bem e tem bons conhecimentos de tecnologia, sai na frente, mas não necessariamente você precisa ser um especialista em tecnologia. Uma boa hora para olhar as mudanças do mercado de uma forma diferente, olhar o copo pela metade cheia, como a gente costuma dizer, é um grande momento de repente, você aí dar uma virada na sua carreira e aproveitar essas oportunidades que estão chegando a uma velocidade impressionante. É pouco tempo para ter tanta vaga aberta assim no mercado. É isso, mais de 2.000 vagas e salários bons aí, né? De 8 a 20 mil reais, como disse o Fernando. Nós jornalistas temos uma vantagem, porque ele falou, tem que falar, tem que lidar bem com português, fazer sem perguntas, tamo, é com nós. Estamos nessa, hein? É com nós mesmo. É isso, Barra. Muito obrigada, viu, por hoje. Até semana que vem. Obrigado, Michele, Nonato, a todos os ouvintes. Uma ótima semana e até a próxima segunda-feira. Até, valeu. Barra. Valeu.